faca é furtada e abatida dentro de propriedade rural. Só que antes eu tenho um recadinho para você, veja aí. Nós atendemos diariamente com Marmitex. Temos também as marmitas mensais. Lembrando aqui que nós temos preços especiais para os mensais. E fazemos a entrega em casa, no horário que a pessoa precisa. Isso aí, internautas. Marmitex da Ivonete, está o telefone aí na tela. Gás e água Bandeirantes, a entrega mais rápida da cidade. Ligue lá e peça já o seu. A Polícia Militar foi chamada na zona rural, na fazenda Olhos d'Água, em São Sebastião do Paraíso. No local, segundo o proprietário, ele foi verificar e deu falta de um animal, de uma vaca. Foi constatado que este animal foi abatido e levaram a carne. A Polícia Militar acionou o cerco e bloqueio à procura dos envolvidos, mas eles não foram localizados. Wellington MacGyver, Profissão Notícia.